او شنو ملومه ملومه Vamos, pai. Esther. Vou dar um filho escatinho. Não, só um filho de Esther. Não foi ver a casa da escola, casa para uma bandona. Oh, vou ler um bandanja. Ah, como você lê na sangue do tala, o filho. Você vai chamar lá, Laspa, tu te fechou? Ah, Laspa. Pisa no salão, Laspa. Eu não acho que você vai chamar no mangu. Spa, eu vou pro Pedro, mas não é o seu spa. Ok. O filho na moça, vamos ver já. Juga yang aku ni, ofin selain kami, yang jarum ni, yang jarum ada, yang sepatu tu apa ni, yang sepatu ni, nama aku nak beli kalau apa? Yang aku. Hei, mana sepatu? Kau pergi hamp sejengetin. Aku guna sih tu. Sesuatu yang saya cakap macam tu fah, ni serius. Aku ni tu kita. So lah, hehehe, si George aku. Ini mahu sumpah, mahu khusyuk aku ni. Aku dah baca nak sengkut. Eh, não me recordo de nada. Ah, bora, só, vamos, Mestre. Ah, senão me adiciona. Bora.